Passamos nossas vidas em uma jornada na busca de chegarmos na excelência da nossa existência. Esse é o grande mistério. E hoje seremos agraciados com uma viagem no tempo. Fico muito feliz sempre que acontece essa convenção, porque é um momento de encontro com vocês que levam o produto ao cliente final. E vocês, para nós, têm importância enorme. Muito obrigado. Toda vida que você não tem um produto bom, você está olhando para o passado. E essa matéria-prima que eu falei para vocês aqui, que não dá para enxergar, essa diretoria me mostrou, que é o amor. Obrigado.